repente bateram à porta. Olha ali! Cuidado que ela vai te enganar. A mim está-me sempre a pregar estas batidas. Minha raposinha matreira. Faz-me um desenho, pai. Com certeza, estou às suas ordens, princesa. Mas diga-me lá uma coisa. Sua Alteza já lavou os seus dentes? Estava lá a lavar os dentes. Olá, amor. Estive a contar-lhe o que lhe vão fazer e que, antes de mais nada, vai ter de ir viver para um quarto de hospital. Porque preciso de alguém com cara. Quem é que não precisa, Ana? Quem é que não precisa? Agora procuramos um dador para o transplante de medula. E se não se encontrar? O ideal era teres outro filho. As hipóteses de cura com irmãos compatíveis são muito maiores. Tia João, eu e o João planeámos ter a Inês, mas nós não temos vida para mais filhos. Pois, mas o João também não te pode ajudar. Como assim? Eu estava-me a referir a outro filho, mas do mesmo pai. Mas o que é que tu estás a dizer? Tu não podes dizer uma coisa dessas só por causa de uma análise de sangue. Exatamente, porque eu fiquei tão surpreendida como tu. Mandei fazer uma análise ao ADN do João e descobri que... o João não é o pai da Inês. Quê? Percebes? É assim uma espécie de um filme em que há uma guerra entre a medula e a doença. E ganha a medula, porque ela é que é a boa da fita. E tu vais ficar ótima e vais crescer muito e vais ter muitos filhotes muito lindinhos, iguaizinhos a ti. E tu, pai? Também vais ter muitos filhos? Estava à tua espera. Mas o que é que foi? Aconteceu alguma coisa à Inês? Não, a Inês está ótima. Ficou lá com os amigos que a foram visitar, uma excitação enorme. Eu é que preciso de falar contigo. Preciso mesmo muito de falar contigo. Está bem? João, diz qualquer coisa. Mete medo de ver-te assim tão calado. O que é suposto ter a dizer? Dar-te os parabéns. Obrigado por me teres contado. Ou será que devo ligar ao Eduardo a agradecer-lhe os serviços prestados? Ah, João, por favor. Por favor. O que é que tu me fizeste? O que é que fizeste da minha vida? Eu lamento tanto. Eu só quero curar a Inês. Pois é, Inês. Sim, a tua filha. Minha filha? Isso pensava eu, merda! Claro que a tua filha é muito mais tua até do que minha. Na fotografia da mãe, ela está com o prémio que lhe deram pelo filme que fez sobre a doença que eu tive. E como vês, pela barriga dela, o meu mano está quase a nascer. A minha fotografia também está a gira, não está? Eu lá na escola fiz um jornal a sério e sou a redatora-chefe. A Mariana está cada vez mais chata e ainda por cima tenho de dividir o meu quarto com ela, já vista seca.
Vê lá se nos vais visitar e quando puderes manda-me uma fotografia tua. Um grande beijinho da Inês.